Beleza, galera, vou ligar a máquina então pra gente fazer um teste de venda. Ok. Máquina tá ligando, tá configurada para subir o PDV na Com1. Beleza. Então vai subir o ECF na Com1. E nós vamos fazer só uns testes de venda rápido. A máquina tá com uma performance pra mim ótima, tá muito bom. Tá, vou fazer uns testes de venda direto nela aqui. Enquanto ela sobe. Tá, a gente fica aguardando. Tudo bem, vamos lá. Subiu o caixa. Vou fazer a abertura. Deixa eu deixar conectado aqui também, que é melhor para ver. Vou aumentar aqui. Ok. Enquanto faço isso, eu abro o controle remoto aqui, ó. Ok. Operador 1, ok. Abri o caixa. Aguardar terminar a abertura do caixa. Isso demora um pouquinho, é bem pouco. Vamos ver, quase no fim. Ok, vamos vender aqui, por exemplo, o produto 4. A abertura do cupom, um pouquinho mais demoradinho, mas é rápido, né? Agora vamos lá, ó. 4, entra, já registrou, registrou, registrou. Então o registro tá assim bem rápido, menos, aproximadamente 1 segundo, não chega a 2 segundos. Ó. Eu boto aqui e já aparece lá. Ó, tem um 10 ali, né? Vamos registrar mais 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tá aí. Registro tá beleza, eu acho que deu 11, tudo bem, sem problema. Registro tá beleza, tá na velocidade boa pra caramba. Vamos ver outro produto aqui. Esse produto é bateu, levou. A performance tá ótima. Esse já é um teste básico, né? Eu já fiz outros testes mais apurados, né? Testes de estresse com o programa estresse que eu tenho. Um programa que fica testando horas o PDV sem nenhum problema. Aqui ele está rodando o ECF na Com1, é a melhor configuração, tá? Vou usar um bode para impressora, né? Vamos lá. Aqui é um produto que não existe, o 2. Vamos finalizar o cupom. Dinheiro mesmo. Beleza, o cupom foi finalizado. Vamos. Está subindo o movimento, está comunicando, uma função tá belezinha. Tudo certo, fechou, valeu a máquina. Tá ótima. Tá? Máquina com uma performance muito boa, o HP 402G1 SFFPC for Business. Uma máquina bem boa pro PDV Java. Tá ótimo. Show. Valeu.